Eu já tô uma hora aqui tentando esse boss. Toda vez que eu tô tentando lutar com ele, ele buga. Três vezes. Ele bugar mais uma, eu vou deixar assim mesmo. Três vezes só nesse playthrough. Olha lá, de novo. De novo. Ah, se foda. Ah, tomar no cu. Boss quebrado do caralho. Ó, cadê? Aqui, ó. Cagada. Ó. Soltar um tolete aqui com essa bosta. Ah, tomar banho, viu? Foda-se.